Olha só de boa, olha lá o meu TQ vai no. Olha desse DD. Cura. Louvor bom, ela aí o que acabar o suco. Olha desse nesse beijo aí, Dede. Vou te pedir mais em mim, você deu uma boa, não é? Tô falha, falha. Olha só, acabar o suco aí, vai lá. Ele vai me cair se eu for morto, vai me morrer.